A polícia civil apreendeu 80 quilos de cocaína pura aqui na capital. A droga está avaliada em mais de R$ 1 milhão. Leandro Azevedo, de 32 anos, e Francisco da Silva, de 31, foram presos hoje. Com eles, a polícia encontrou mais de 80 quilos de drogas. No dia 5 de março, a gente efetuou a prisão em flagrante de uma quadrilha especializada em tráfico de drogas. O Fernando Torres Alvarez, conhecido como Flaco, ele foi autuado por tráfico e associação para o tráfico. Ele, de dentro da cadeia, está comandando algumas pessoas que estão envolvidas de fora. Nas malas, mais de 50 quilos de cocaína pura, que estavam enterrados no quintal de uma casa no Novo Aleixo. Outra parte, 30 quilos, foi encontrada dentro de baldes de tinta na casa de Francisco, no Jorge Teixeira 3, zona leste da cidade. Essa foi a maior apreensão de drogas feita pela Polícia Civil, avaliada em R$ 1 milhão. Para a polícia, essas pessoas são suspeitas de fazer parte de uma rede internacional de tráfico de drogas formada por brasileiros e colombianos. As investigações continuam para descobrir se há outros envolvidos no caso. Leandro Azevedo e Francisco da Silva vão responder por tráfico e associação ao tráfico de drogas. Eles foram encaminhados à cadeia pública. Agora o futebol. No Carlos Zamit, o Zamitão da Zona Leste, o Fast goleou o Operário de Manacapuru por 4-0. Com o resultado, o Rolo Compressor assumiu a terceira colocação com 9 pontos. Sem o atacante Jonas, expulso no duelo contra o Penarol na última rodada, o Sapão da Terra Preta começou a partida lutando para sair da lanterna do campeonato. O Rolo Compressor não deixava escapar nenhuma bola. Cada lance era a chance do time voltar ao G4. No comecinho do jogo, o Bandeirinha marcou impedimento em 2 gols do Fast. Os jogadores reclamaram muito. De novo! O Sapão deu seus pulos e conseguiu algumas oportunidades de bola parada. O Fast perdeu um homem ainda na metade do primeiro tempo. Felipe foi expulso depois dessa entrada perigosa em Alberto. Apesar de estar com um jogador a menos em campo, a equipe do Fast parecia superior. Continuava pressionando e criando jogadas. Até que depois dessa troca de passes entre os jogadores, Dinamite finalizou e abriu o placar. Já nos últimos minutos do primeiro tempo, Charles fez o segundo do Fast e comemorou com selfie na beira do gramado. No segundo tempo, ainda debaixo de chuva, Jandão quase faz gol contra. Susto para a equipe do Sapão. A noite não estava boa para Jandão. Após essa falta cometida em cima de Charles, ele recebeu o segundo cartão amarelo e, em seguida, o vermelho. Aí o Fast aproveitou que as equipes ficaram iguais de novo e mostrou por que é chamado de rolo compressor. Amaral fez o terceiro gol da equipe e, em menos de 2 minutos, da Silva fechou a goleada. Para o técnico Ney Júnior, a técnica trabalhada durante os treinos sobressaiu durante o jogo. É o coletivo, né? É o que eu falo para você, não só um ou dois, três jogadores. Mas o nosso jogo é um jogo coletivo e, graças a Deus, o coletivo hoje fez a diferença e cada um fez um saiu consagrado com um gol. Mas quem ganha não é só um ou dois, três jogadores, quem ganha é toda a equipe. Já o Operário segue na lanterna do campeonato e espera contar com reforço nas próximas partidas. Está chegando o Bazinho agora, né? Mais um atacante, né? Que, querendo ou não, né, todos respeito, né, pelo nome que ele é aqui dentro do Amazonas. Né, agora vamos esperar o próximo jogo para ver o que eu posso fazer. Com 2 expulsões, eu vou ter que mudar o time mais uma vez. E assim a gente encerra mais esta edição do Jornal em Tempo pela internet. Obrigado pela sua audiência e até a próxima.